Fala, folgados! Aqui é o Fol com mais um Vamos Jogar Skyrim. E o episódio passado nós fizemos o quê? Eu não lembro. Eu não lembro porque faz 1 milhão de anos, né? Mas eu tenho algumas novidades para vocês. Como vocês podem ver, eu mudei de armadura, assim como a da Lídia também. A Lídia está mostrando muito mais pele, que era justamente o que eu queria, né? Olha só as costas dela, que sexy! Olha as pernas! Olha só os pe... É... Olá, Lídia, tudo bem com você? Olha só, mas que olhar profundo. Olha o tamanho do lábio, né? É um lábio de chupar laranja. Chupar melancia, puxa vida. Quer dizer. Oi? Voltando aqui. O que eu tava falando mesmo? Ah, eu tava começando o episódio, né? Puxa vida. Então, vocês podem ver aí que ela tá em ação de novo, né? Porque ela tava parada em casa e ela não é muito boa de cozinhar e também ela não tava limpando a casa, tava ficando aquela poeira, tava uma nojeira. Então, eu resolvi ela colocar ela em ação de novo porque ela tava simplesmente vagabundeando, né? Mas enfim, deixa eu mostrar o equipamento aqui pra vocês. Não mudou muito, na verdade, meu personagem tá um pouquinho mais forte só agora, mas é porque também. Vai que Dawnguard é um pouco mais difícil, e vai que a próxima expansão, que é o Dragonborn, é mais difícil ainda, daí meu personagem está enrolado, porque eu não quero mudar de armadura, tá? Eu quero continuar com essa até o fim do Dragonborn. Mas enfim, itens, aparelhagem, olha só, os nomes são maduros pra caramba, tá? Vindo de uma pessoa madura, assim como eu, uma pessoa séria, par de tobas, toba de peito, toba duplo. Toba pendurado e toba protetor, poxa vida. E tem um anel também dourado, olha só. Cadê o amuleto? Ai, tem o tobacete. Que é uma fusão de toba com capacete. E cadê o amuleto que eu tô usando? Eu não tô usando amuleto? Ah, eu toba pendurado, poxa vida, olha só. Vamos então aqui ver as armas agora. Caramba. Tem o Toba em Chamas, né? Que é a espada com encantamento de fogo. E também tem o Toba em Chamas de longe, que é, né? Você ataca de longe com arco e flecha. Que criativo que você é, pô. Puxa vida. Ai, ai. Mas enfim, então vamos ver o que a gente tem que fazer agora. Vamos dar uma olhada aqui nas missões. O silêncio foi quebrado. Falar com Amand de Montierre. Olha só, é. Francês, o cara, não sei se Montierre também é francês, mas vamos ver aqui no mapa onde a gente tem que ir. Caramba, não era para colocar um marcador. Remover. Onde que está agora? Olha só, o cara tá lá no bico do corvo, lá onde Judas perdeu as botinas. Então vamos lá. Eu vou ter que viajar até aqui e daqui eu vou até lá. Chegamos aqui até Volnrud para falar com Montierre. Eu prefiro conversar com minha espada em vez de palavras. Vamos lá, Lídia. Você tem que ser maligna tanto quanto eu. Senão não dá certo. O pessoal fala que os opostos se atraem, isso é pura mentira, tá? Cadê? Vamos entrar. O de casa, tudo. Já tem um esqueleto aqui com várias peças de ouro. Tem também. Olha só, tem um. Oi, cara! Beleza? Acordei você sem querer, meu perdão. Uou, tem um machado aqui que tá enfincado dentro aqui na terra. Tem também umas notas. Ah, silêncio das línguas. Aliás, línguas silenciadas. Nada a ver de silêncio da língua. Pega então, caramba, vai. Eu não quero nem ler, não quero nem saber o que tá acontecendo aqui. A gente tá direto ao ponto. Olá, beleza? Tudo bem? Tem alguém aqui? Não tem. Onde nós temos que ir? Eu estou ouvindo. Nada. Não estou ouvindo nada. Vamos lá, Lídia. Opa, já vi a setinha ali. Lororó, tem várias pessoas mortas. Lororó, lororó. Oi, cara, você é um. Quem é aquele cara ali? Seu felada. By the Almighty Divines, you've come. You've Pelos actually come. divinos, você veio? This Você dreadful realmente black veio? sacrament thing. It worked. Olha só, na verdade ele fez o sacramento pra alguém vir visitar ele, pra ele entrar na Dark Brotherhood. Lá, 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 lá. Tudo bem, a mãe da noite te ouviu. Yes, so it would seem. Well, I won't waste your time. I would like to Ele arrange a quer arranjar rendezvous. um contrato, tá tudo bem. I dare say.
The work I'm offering has more significance than anything your organization is. Ele falou que o trabalho que ele tem a me oferecer tem mais significância que o resto. Tudo bem, pode continuar falando. Eu quero que você mate várias pessoas. Tudo bem. Então se resume a matar pessoas. Então vou passar pra frente aqui, pessoal. Ele quer que eu mate líderes. Olha só que interessante. Vou remanescer em silêncio. Beleza, fui interrompido aqui na minha gravação. Meu tio e minha tia estavam aqui em casa, então eles vieram dar tchau pra mim antes de ir embora. E eu conversei com esse cara e ele quer que eu entregue uma carta lá pra minha superior, Astrid. E nessa carta fala que a gente tem que matar o Imperador de Tamriel. Olha só, é uma pessoa importante. Uma pessoa importante, né, Lydia? Eu que vou matar ele, pode deixar. Enfiarei a minha espada em sua garganta. Ah, vamos lá conversar com a Astrid então. Uou, que lugar é esse? Entrei no lugar errado. Vambora daqui. Chegamos aqui a Dark Brotherhood para entregar uma carta de amor para a Astrid. Não é uma carta de amor, é uma carta de assassinato. Olá, Astrid, beleza? Você está de volta? Você conheceu o Mutierre? O que ele quer? Ele quer fazer amor com você? Não, ele quer te entregar uma carta de assassinato para matar líderes. Mutierre quer que a gente mate o Imperador. O quê? O Imperador. O Imperador quer que a gente mate o Imperador. Você tá de brincadeira. Não, eu vou te mostrar a carta. Toma. O que é isso? É uma carta que explica tudo. Caramba, por Cities, você não está brincando. Eu não estou brincando. Você acha que eu tenho cara de quem está brincando, caramba? Olha só, na verdade ela está falando que o último assassinato que aconteceu, que a Dark Brotherhood fez, que foi o Imperador, foi o Pelagius. Olha só que beleza. Essa foi a última vez. Ninguém hoje em dia tenta assassinar o Imperador. Com certeza a Mãe da Noite não iria nos direcionar erroneamente, erradamente, não sei. Tá bom, eu já entendi. Então nós vamos aceitar o contrato? Com certeza! É verdade. Se você fizer isso, você conseguir matar o Imperador de Tamriel, a Dark Brotherhood, que é a Irmandade Negra, Irmandade Sombria, sei lá, vou chamar de Irmandade Negra. vai ser conhecida, etc, etc, blá, blá. Eu tô tomando uma água agora. Ah, que beleza. O que você está pensando? Que amuleto? Eu só sei que eu peguei um amuleto junto com um contrato. Ela precisa, na verdade, saber quanto que vale o amuleto. Ah. Me dê a carta e leve o amuleto para Mallory. Quem diabos é Mallory? Tá falando que a Guilda dos Assassinos, a Dark Brotherhood, tem uma história com a Mallory. Mas onde diabos está essa Mallory? Essa Mallory Malordita? Cale-se, cara. Cale-se. Eu não estou afim de papo. Onde? Vamos para... Vamos para onde? Deixa eu dar uma olhada aqui no mapa. Aonde nós temos que ir? Opa, caramba, coloquei outro marcador. 3 anos depois, caramba, que mapa mais lento. Nós temos que ir para Riften, beleza. Vamos para. Ah, a gente tem que ir lá na Guilda dos Assassinos. Guilda dos Ladrões. Guilda dos Ladrões. Então vamos para lá. Olá, esqueleto. Chegamos aqui até a Guilda dos Ladrões. Olá, compadres. Eu sou o dono daqui, né? Eu sou o líder agora. olha só, está apontando para cá. Que porta mais lenta e sombria. Olá, Lydia. Eu não sabia que você podia entrar aqui. Apesar que eu sou o líder, né? Você está casada com o líder da Guilda dos Ladrões. Então você pode entrar aqui. Você tem carta branca nesse local. Pode pegar bebida aqui também. Pode fazer o que você quiser, beleza? Só não vale botar mais chifres. 2 já está de bom tamanho. Olá, cara, beleza? E aí, Mallory? Eu achei que era uma mulher, mas é o Delvin Mallory. E aí, cara? Eu ando mexendo com a Dark Brotherhood. Oh,
Entendo. Você tem feito amigos, não? Beleza. Tá, ele perguntou sobre a Astrid, que lá da fazenda, e tem um negócio... Olha, o que é isso daqui, ó? Andando na tela, que negócio estranho. Tem outro aqui, ó. Olha só, é um pó? Que é isso daqui, meu amigo? É magia negra? Vou dar o amuleto pro Delvin. Vamos ver. Quanto que vale essa porcaria, cara? Caramba, de onde você pegou isso? Olha só, é o amuleto do antigo conselho do imperador. Olha, caramba. Funciona uma... Aliás, funciona não. Ele vale uma pequena fortuna. Tá, beleza, cara. Você compraria? Comprar isso? Um amuleto? Oh, claro, claro. Olha só, ele ficou interessado. Espera só um momento. Tudo bem. Aqui está uma carta de crédito. Pô, não é dinheiro vivo, cara? Eu não quero cheque. Cheque dá problema, hein? Cheque, eu não gosto de cheque. Mas beleza, já que o dinheiro não vai ficar comigo mesmo, então eu levo, não tem problema, cara. Olha só, se tiver sem fundo, cara, eu volto aqui pra arrancar sua cabeça fora com essa espada aqui, ó. O Tobas em chamas. Aliás, Tobas não, né? Não é plural, é singular. O Toba em chama. Beleza? Eu volto. Pode deixar que eu volto. Aonde a gente tem que ir? Tem que conversar com a Astrid de novo, né, carambas? Astrid, aonde está você? Astrid, estou aqui. Ah, beleza, vamos falar com ela então. Chegamos aqui na Dark Brotherhood pela 50ª vez. Vamos começar agora com a Astrid. Olha só, o seu equipamento aqui é uma porcaria, Astrid. Por isso que eu joguei no chão. Espero que você não esteja brava comigo. Então, o amuleto é autêntico? É óbvio, olha só a fortuna que ele me deu. Uma carta, ele deu um cheque. Eu não sei se você gosta de cheque, mas enfim, eu não aceitaria o cheque, hein? Oh, now that explains quite a bit. Motier, you naughty, naughty. Olha, então na verdade o Motier, ele faz parte do conselho. Ele quer assassinar certas pessoas pra ele subir de cargo dentro do império. Olha só como o cara é maligno, é dos meus, hein? Aqui, toma aqui a carta de crédito, que se chama cheque hoje em dia. Esplêndido! Ela gosta de cheque, eu não gosto. Porque eu já tive problema com cheque sem fundo, mas enfim. Oh, yes. You've got to kill the bride. Como é que é? Eu tenho que matar, então, a esposa depois do casamento. Olha só, eu tenho que matar... quem que é o... Her name is Vittoria Vici. O nome dela é Vittoria Vici. Tá, ela tem um negócio lá em Solitude. Vici, now go. And give my best. Ah, ela falou pra mandar um abraço pra noiva. Eu tenho que matar uma noiva, então. Olha só que beleza. Então tá bom. Falou. Vamos matar a noiva, então. Onde que está você, noiva? Noiva... Está por aqui. Ah, ela está em solitude, né? Aliás, ela não está, não. Ela está fora de solitude. Então a gente vai viajar até solitude. De lá eu vou cavalgando até a Vitória. Chegamos até a cidade. Solitude, já tem um bêbado conversando comigo, cara. Cadê o bêbado? Ó, o bêbado vai entrar aqui na taverna agora para continuar tomando seu porre. Ah. Opa, tem uma ave. Aonde que está a Vitória? Vitória. Ela tá aqui dentro? Eu acho que ela tá aqui dentro. Olha só, eu achei que ela tava fora da cidade, mas ela não está fora da cidade. Ela está dentro da cidade. Sério, se ela não tá fora, ela tá onde então, cara? Ela tá dentro, né? Ou será que eu tô errado? Onde que está a Vitória? Ela deve ser da Realiza, né? Porque o cara quer que eu mate pessoas importantes. Vitória? Aham. Opa, quer dizer, perdão. Ah, é essa mulher aqui. Tá tendo a cerimônia agora? Peraí, deixa eu... Peraí, tem alguém brigando ali até atrás. Por que eles estão discutindo aqui? Eu não quero nem saber. Lídia, Lídia, vem cá. Eu quero que você faça algo. O que que é? Eu quero que você sente aqui. Senta que a gente vai presenciar agora um casamento. Ou será que eles já casaram? Eu tenho que conversar com essa mulher ou simplesmente posso matá-la?
a sangue frio. Senta aí, Lydia, isso mesmo. Boa, garota. Uf, caramba, senta? Então tá bom, eu vou sentar então. Vai começar a cerimônia ou não? Essa mulher veio e conversou comigo. Ela falou simplesmente assim: a Vitória é bonita, mas será que ela tem a capacidade de me dar netos? Ela quer netos. Significa que você é a mãe dela? Ou não? Não sei também agora que diabos aconteceu. Lydia, que negócio é esse? Você tá sentando no colo do velho aí? Agora eu tô ficando nervoso, hein? Lydia, sai daí já. Sai daí já. Lydia, sai daí. Isso, senta mais no colo do velho. A Lydia é uma promíscua. Puxa vida. Ah, eles vão fazer amor agora. Eu vou interromper aí a festinha deles, quer dizer. Lydia, eu preciso que você fique aqui. Aliás, não fica aqui não, porque tem aquele velho tarado do caramba. Eu vou matar aquele velho depois. Quem que é esse cara? Deixa eu ver. Vulwulf Snowshod. Meu amigo, você vai morrer, cara. Pode deixar que eu te acho aqui nessa cidade mais tarde. Palhaço. Todo mundo que você... Eu nem vou falar mais nada. Enfim, fica aqui, Lydia. Me espera por aqui. Ah, então vamos lá. Oh, ops. Não vamos chegar tão perto assim da minha noiva, hein? Será que eu vou ter que esperar até a noite? Então vou fazer o seguinte, pessoal. Vou esperar até a noite, vou acabar matando ela e o marido dela. Então vamos lá. Olha só que letra mais espetacular. Isso. Uhul. Ninguém tá aplaudindo, puxa vida. Eu não acredito. Ai... Só Skyrim mesmo, só Skyrim pra mim fazer uma coisa dessa. Ah, agora é lá, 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 vamos lá, canta comigo aí, pessoal. Essa é a letra mais difícil. Eu sei, vocês precisam entender inglês pra cantar isso daqui, hein. Vamos lá. Lá, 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 lá. Como que é? Dum, diri, dum. Ai, que saudade de jogar Skyrim. Esse jogo é muito imbecil, pelo amor de Deus. Então vamos lá, vamos esperar a noite cair. Eu tava lendo aqui a missão e tava falando que eu ganho um bônus se eu matar ela enquanto ela conversa aqui com os convidados. Então é isso que eu vou fazer. Toma. Morri, beleza? Morri não, matei. Como assim, cara? Beleza? Tá vindo todo mundo, Lydia, vambora. Lydia, corre, Lydia. Vambora. Vambora que o bicho tá pegando aqui agora. Onde que é a saída? Ai. Eu cometi um crime. Ah, tudo bem, eu acabei de matar simplesmente duas pessoas importantes da sua cidade, mas vou pagar 1000 peças de ouro pra me sair livre. como é fácil, meu Deus do céu. Uou! Figured you could use a hand when the chaos erupted. I'll try and hold him off as best I can. You get back to the sanctuary. Na verdade, esse cara aqui tava pra me ajudar, olha só que legal. Caso eu tivesse problemas. Mas não tem problema nenhum, cara. Eu simplesmente paguei minha fiança. Eu matei duas pessoas e paguei 1000. Olha só que beleza. Não tem problema, cara. Eu sou podre de rico. Pronto, isso quando... Deixa eu ver aqui quanto que eu tenho aqui no meu inventório. 30.000 peças de ouro. Tô dando risada. Estou de pernas para o ar. Vamos lá, então, conversar com a Astrid agora. Olá, Astrid. Cheguei e matei a Vitória. Enquanto ela conversava com os convidados. Olha só como eu sou do mal. E depois eu paguei minha fiança e saí... Tranquilo. Olha só. Ela falou que tá em todos os lugares. Todo mundo sabe o que aconteceu. Carambas. Muito bem feito. Muito obrigado, Cid. Muito obrigado. Caramba, você tem um... Oh, meu... O que você falou? Não, pera aí, deixa eu conversar com ela. Olha só. Eu vou falar que ela sangrou como se fosse um... porco preso. Não entendi essa referência aí, mas tudo bem. Eu sou maligno. Agora, a sua recompensa? O que você me deu? Quanto que ela me deu? Vá para o próximo próximo passo do plano. Ganhe 1500 e... Eu posso invocar um assassino
espectral? Como assim? Eu não entendi agora o que, que é isso. Vamos ver aqui nas minhas magias. O que, que eu faço com isso daí? Poderes conjuração. Alteração, ilusão, destruição. Poderes. Olha só, eu posso invocar agora a alma de um lendário assassino, Lucien Lachance, para lutar aí ao meu lado, até ele ser derrotado. Olha só que interessante, então eu posso criar um mini exército aqui, eu, a Lídia e o Lucien. Tá, eu tenho que ir aonde agora? Vamos dar uma olhada. Falar com Gabriela? Que é Gabriela? Será que ela é bonita? Pô, você é muito pervertido e promíscuo também, assim como a Lídia. Ah, tá, ela tá aqui dentro do santuário, beleza. Gabriela! Gabriela? A Gabriela daquela da novela? Pelo amor de Deus, aquela mulher é feia que dói. Sem brincadeira. Cadê? Olá, Gabriela? Você tem também aquela sobrancelha gigante e peluda que parece um... Enfim. Ah, eu tô achando que vou terminar o episódio por aqui, pessoal, que já ficou longo pra caramba, né? Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, comenta, favorito, compartilha no Facebook, dá um joinha pra dar um suporte no canal. Joinha e favorito são os mais importantes, são os que divulgam o canal, pessoal. Eu espero que vocês estejam tendo uma boa manhã, uma boa tarde, uma boa noite, dependendo do horário que vocês estão assistindo, e até a próxima. Falou, folgados! Esse cara não cala a boca, caramba. Palha. Festus Cracks. Cala a boca.